Damn. This is the moment for those who. Desde a noite de Isaac, que é a dos mestres, né? E aí me recordou que quando eu escrevi meu primeiro livro, eu comecei a ler filosofia, que eu não entendia nada, comecei a ler o Carlos. O primeiro livro que eu li foi Iniciação ao Ano Solar. E quando eu li a primeira vez, achei que ela era maluca, né? Que aquilo ali era muita viagem. E anos depois virou a minha Bíblia de cabeceira. Acredito que o meu processo. Então, o que eu quero dizer com isso, gente? Que esse processo é iniciático, esse processo de abertura de consciência, é de expansão da consciência nossa e de todo mundo à nossa volta, para a gente puder expandir. Tá? Os contratados têm essa missão de ajudar isso, porque só a gente expandindo a consciência e elevando esse grau de vibração, que é o que eu vou encontrar na pesquisa das ondas cerebrais, essa frequência muito alta, que não é normal no cérebro dos contratados e atendidos, tá? Que é para ajudar o planeta a elevar essa vibração. É isso que no Free, agora, nos livros sobre híbridos, nos livros americanos, que tem pesquisa mais avançada sobre isso, está mostrando. Mostrando que o papel do contato é esse. O papel principal do contato é esse. Essa elevação da frequência, elevação pela abertura da consciência. Quer dizer, eu fui tendo isso mostrado através de um princípio de iniciação. Tendo que cair em iniciações, quando passei iniciação do Dalai Lama no Canadá, quer dizer, eu vou passando por coisas iniciáticas também, para ajudar o caminho, para ajudar o trabalho. Mas o próprio contato já faz isso. O próprio contato já vai sendo esse processo. Quando você não procura, alguma coisa te acontece que vai te ajudar. E o processo vai andando, tá? E são etapas, é igual a escada iniciática, você vai passando por etapas. E cada nova etapa, você tem todo um novo aprendizado. Tá? E a maioria das pessoas, às vezes, não estão se dando conta disso. Então, nesse momento, está na hora, exatamente isso que eu fui constatou, e eu comecei a sentir há 2 anos, quando comecei a lidar aqui com os contratados, né? Está na hora que essas pessoas que tiveram algum tipo de contato que realmente transformou a consciência, que realmente impactou, porque também, gente, se não impactou, se não mudou nada, nem é verdade. É igual visão esotérica. Se não mudou você em nada, aquilo foi imaginação. Porque quando é real, muda. Tá? Seja espiritual ou seja física, quando é real, dá um impacto na consciência. E faz você mudar de qualquer forma. Tá? Não é que você queira mudar, a vida te obriga a mudar. As coisas acontecem se você muda. Não é um caminho fácil se você desistir. Se você não desistir, o caminho é melhor. Tá? Mas a gente tem, nós ocidentais, somos muito racionais, a gente tende a resistir. É lógico que você tem que ter um filtro, senão vai ser um mundo assolado por diabo, por demônio, por crise, por calceira. A gente volta para a Idade Média, cheio de bruxo. Também não é isso. Tá? É cada um tomar consciência. Que também adquire poderes, que é outra coisa que deu na pesquisa, que a gente já sabia desde lá de trás, a primeira que está dando na pesquisa que eu fiz com o Bosatti, uma pequena que eu comecei agora, o que, que acontece no contato e pós-contato? Um enorme desenvolvimento de poderes paranormais. E as pessoas têm que entender, usar esses poderes. Tá? Porque senão começa a achar que é fantasma que colou na casa. Que começa a meter na casa toda hora. Tá? Começa a ver um monte de coisa e que não é, gente. É simplesmente o poder que desenvolveu. Eu posso ficar ansiosa porque começa a queimar tudo. Quando eu fui para Portugal, eu estava muito ansiosa quando eu ia para lá. E a minha primeira empregada em Portugal, ela era do Norte, uma indústria de Portugal do Norte. Ela chegou para mim, doutora, a gente tem que chamar um padre para vender essa casa.
Eu disse, não, minha filha, não precisa benzer nada, deixa eu ficar calma que acaba. Tá? Por quê? Porque todo contatado faz isso sem saber, não tem consciência. Começa a achar que é fantasma, que é bruxo, tem reptiliano atrás. Começa a encontrar com o reptiliano toda hora. Sabe? O reptiliano não está aí para estar te encontrando toda hora, não. Você é a fonte. Sabe? Você é espírito fantasiado de ET. Tá? Então a gente tem que começar a tomar consciência do que tem de real, começar a filtrar tudo isso. Tá? Eu sei que o caminho não é fácil e eu agora, mais do que nunca, vou basear no estudo da consciência, que o filho está tentando exatamente na pesquisa, para achar o que, que é cada uma dessas coisas, que esses poderes todos, todo mundo tem algum. Tá? Em relação à sua consciência, em relação ao que você provoca, o que pode acontecer. O problema é como diz o meu amigo logo no tempo do caralho. Como é que a gente vai entender de ET se a gente não entende o poder do homem? Nós não sabemos as nossas capacidades, gente. Qual o alcance nosso em passado, em futuro e nas dimensões? Quem somos nós realmente que estamos aqui? Tá? A gente sabe muito pouco. Tanto que a última meditação que eu fiz lá no Deepak Chopra, lá no Canadá, a pergunta era só essa, quem sou eu? Você tinha que meditar só para isso, quem sou eu? O Deepak tem inclusive um treinamento, exatamente você buscar arquétipos que você se identifica para puxar para você esse poder, para puxar para você essa capacidade que você tem afinidade. Porque isso tem a ver com você. Então, esse entendimento é que nós temos que começar a ter daqui para frente, ter consciência. Há outra coisa que eu esqueci de dizer. A turma toda que me procura nesses últimos 2 anos não tem a abdução. Quer dizer, eles veem a abdução, mas na verdade não é abdução, não tem mais trauma. Eles podem ver, ser levado, passar por exame, mas não sente mais dor, não tem mais medo, aquilo é natural, estão passando quase por um check-up. Os seres estão ali só examinando o que precisam, eles já se identificam com os seres, daqui um pouco já se veem, aliás, na pesquisa do filho também diz isso, eles já se veem dirigindo nave, participando da pesquisa, se veem que já eram ETs, mesmo esse casal que eu falei, da Serra da Beleza, já se viram como já na vida passada tivesse esquecido o meu DR. Quer dizer, as memórias hoje em dia andavam nessa direção. Eu não sei se é a mídia, não sei se é a evolução da consciência, porque também é uma geração mais nova. Isso tem que falar. Primeiro já está acima de 60, já morreu. Tá. Isso já é uma quarta geração. A turma tem 28, 40 anos, mais 28 da turma, e vai estar toda acordando. Mas está acordando com essas memórias muito mais fáceis, muito mais simples, né? Do que antes. Vou falar de Ricardo, eu acho que eu tenho que pensar. Lá eu vou mandar o vídeo. Ah, tá bom. Ele disse que aí atrás vocês não estavam me ouvindo, eu olhei muito com o microfone para lá e para cá. Eu acho que até gostaria de deixar claro para todos que se nós formos abrir para perguntas, pelo tempo que nós temos, aí nós não vamos poder fazer o devido cronograma da palestra. Eu entendo a necessidade de todos quererem fazer perguntas, porque é extremamente fascinante uma pessoa capacitada dessa, dando essa aula para todos nós. Mas infelizmente não poderemos abrir para perguntas em função do tempo. E eu conto com a compreensão de todos. Obrigado. Bom, então já que eu não vou abrir a pergunta, eu vou falar mais um pouquinho do fenômeno como eu vejo atualmente, né, dentro de pesquisa mesmo, né, de consultório. O que eu tenho reparado é que, em um primeiro momento, mesmo que a pessoa vê memórias como de uma evolução, que está sendo levada, que está deitada, que quase sempre já começa a pessoa se vendo deitada. Uma luz grande em cima e ali tem seres em volta. Muitas vezes os seres são estranhos, esquisitos,
Antigamente, quando a pessoa olhava para a cara desses seres estranhos, gritavam, choravam, porque tinham medo. Hoje em dia, eu acho que porque tem tanta coisa na mídia, ninguém mais tem medo de cara feia. Porque... o bichinho pode ser feio que está passando alguma coisa boa. A pessoa se identifica com ele, joga. Né? Eu só tive uma que não, que ela, mas também já era mais velha. Só mais jovem, outra geração. Já era uma mais velha que começou a se ver normal, estou deitada num lugar escuro. Bem, lugar escuro, deitada pode ser muita coisa até nessa vida, né? Pode ser um cachorro, pode ser um pulhão, pode ser qualquer coisa. E está cheio de barata. Não, você pensa muito mais castigada, coitada da criança, num pulhão cheio de barata. Aí de repente ela diz assim, não, só que a barata tem quase 2 metros. Bom, a barata com quase 2 metros em volta de uma mesa, ela deitada não podia ser barata normal. E a única que teve pânico, porque ela não achou a barata muito simpática, e fazendo exames nela. Mas o que eu digo é que as pessoas vêm para mim com muito medo. Por quê? Por causa da mídia, por causa da internet. O pessoal fala que a gente só é isso, aquilo, aquilo. Ah, não é nada disso. Aí vem com muito medo. Mas depois, quando se vê lá, não. E depois, eu já percebia isso antes, que todo abduzido, com o passar do tempo, e a interação com os seres, ele virava em contato. Deixava de ter medo, passava para aventuras, evoluía a consciência da mesma forma. Né? E isso foi assim desde o início do meu aprendizado. Eu comecei a observar os primeiros abduzidos, aqueles que me davam até receio de chegar perto, que tinham umas histórias estranhas. E com o passar dos anos, aquelas pessoas iam ficando todas iluminadas, igual os contratados. Então tinha que ter alguma coisa semelhante. Né? Então eu já achava que a própria abdução, com a evolução da pessoa, com a abertura de consciência daquela pessoa e com os experimentos, com as experiências da vida e das coisas que ela ia passando, porque todos passavam a buscar muita coisa, né? Aquilo já era o suficiente para se transformar no contato. Eu ainda me lembro que quando eu estive lá com o Dr. John Mack e que eu falei que todo abduzido tinha um ser perto, ele diz, não me fala isso aqui, porque aí eu não vou acreditar em mais nada. Ninguém aqui está vendo ser meus abdutivos. Eu disse, o senhor perguntou? Ele disse, não, deixa eu perguntar. Eu disse, tudo bem. Peguei 5 abduzidos dele e perguntando. Todos eles tinham a consciência que tinham um ser perto, com o qual eles se comunicavam no meio da linguagem. Aí quando eu falei, o João virou assim na minha cara, disse, mas como é que você descobriu isso? E eu não. Eu disse, o senhor não perguntou. Se tivesse perguntado, eu acho que eu dito. O senhor tem tanto medo disso que nem pergunta. Né? E aí aconteceu uma coisa. Eu estava numa reunião da doutora Irene Grande, que é a que começou as pesquisas lá no Rio, eu fiz parte do grupo dela durante alguns anos. E tinha ali Oswald, Lili Oswald, que foi um caso famoso dela, que foi abduzida lá na estrada com o outro rapaz, que era uma pianista, ela estava na reunião quando eu falei isso. Aí ele mandou para a minha cara, isso é você que está inventando, nada disso acontece. A Lula está aí para comprovar. A Lula olhou para ela, não é. Eu tenho consciência disso. Eu tenho consciência que eu posso me comunicar com o ser humano, a hora que eu quiser. Eu não tenho, se eu não quero.